Vamos lá, gente. Estamos aqui com o resultado do nosso multiuso desengordurante, né? Como eu disse, eu ia ver as manchas e não deixar ele branco, né? E esse paninho aqui, esse é o pano que eu limpo meu fogão. Mas pelo que eu posso ver, fez uma limpeza nele, né? Então, aqui ó, pode pegar e tudo. Aí eu botei uma bacia aqui para poder enxaguar, certo? Pra gente poder enxaguar. Só que aí eu vou aproveitar e vou usar o amaciante para vocês poderem ver como ele ficou. Sacudir bastante. Que é o concentrado, né? Então eu vou colocar aqui para vocês verem, ó, como é que ele ficou. Uma delícia. Perfumado. Aí a gente vai dar uma enxaguadinha. E olha, é um paninho de limpar fogão, hein? Merece todo cuidado mesmo. Só assim vocês veem o resultado, não precisa estar gravando. O cheiro tá muito gostoso do amaciante, gente. Muito gostoso. Então, as manchinhas que estavam, tá? Não sei se vocês lembram das manchas. Então, esse vídeo aqui é o resultado do multiuso desengordurante, que esse pano aqui é o meu pano de limpar o meu fogão. Tinha gordura, tem gordura, né? Costuma ter gordura porque a gente limpa a gordura. E aqui também tá o resultado do amaciante, que eu não boto cheio, não, eu sempre divido. Então, eu dividi, ó, não deixa nada na roupa. Tá uma delícia. Então, nosso amaciante deu certo, tá? Eu posso ainda tirar uma foto, vou botar para secar. Posso ainda tirar uma foto, tá? Botar para vocês dele seco, tá bom? Só pra gente ser rapidinho. Um beijo bem grande.